Na radiola também do Arizona Bar, a gente via o filme Triste do trio Ternura. Filme triste que me fez chorar. Meu broto me avisou que ia estudar. E ao cinema eu fui me distrair. E ao chegar nem quis acreditar. Eu vi meu bem sentado com alguém em frente a No escurinho do cinema, no filme Triste. Inscreva-se no meu canal e me siga nas redes sociais.